Não tive contato com a Carla. Quando eu entrei no Tchan, todo mundo era muito novo, né? Imagina, entrei com 20 anos. E aí, a Carla já tinha saído. Quando eu entrei no Tchan, eu escrevi uma cartinha para ela. Ai, muito obrigada, não sei o quê, é um prazer entrar nesse lugar. Não tinha eu vou competir com a Carla. Porque eu era fã, sempre fui fã do Tchan. Eu tenho vídeos tão lindos, eu dançando, sendo a loira do Tchan, sem ser a oficial. Então, quando ele entrei no lugar da Carla, eu a via desse jeito. Eu falo, essa mulher, ela pegou, ela com a Débora, com o Jacaré, pegaram a peixeira, saíram construindo um lugar que ninguém tinha feito pela dança. A dança nunca foi protagonista em bandas. Os cantores estão aqui, a dancinha sempre lá, sem atrapalhar. O Tchan, os dançarinos, eu sou muito grata a eles. Eles pegaram a peixeira, foram desbravando e deixaram um lugar lindo. O Jacaré brinca, ele fala, não é você, hein? Porque eu entrei, o Tchan era top, e eu saí, não estava um momento crítico, então eu só peguei filé mignon, nem como carne. Ó, a gente fala umas frases, né? Nem como carne vermelha. Eu só peguei essa parte boa. Uhum. Então eu tinha a Carla desse jeito. Aí, quando eu namorei o Alexandre Pires, aí, tipo, vamos pro programa. Eu ficava sem jeito, assim. É porque ele tinha namorado ela, né? Ele já né? tinha namorado com ela. Então, aí, sabe quando você não sabe como olhar com a pessoa? Uhum. Mas aí a gente ligou o botão profissional, tanto ela quanto eu. Na época, ela era a loura mais famosa do Brasil, com programa. E o Tchan ia muito no programa dela. Então, todo mundo era profissional. Mas não tinha quebrado para um lugar pessoal. Aí foi muito engraçado que uma vez a gente se trombou no avião. A Camille já tinha nascido. Aí a Camille estava no colo de uma babá. Aí ela me olhou, ela se jogou pro meu colo. Acho que ela pensou que era a Carla ali, de óculos, o cabelo. Aí a Camille se jogou assim no meu corpo. A gente olhou uma para outra, demos risada. E foi nesse dia, assim. Aí começou a ser muito uma maneira que a gente começou a visitar esses lugares. E a Carla, ela é uma que todo Natal, todo aniversário, todo Dia das Mães, ela é uma das primeiras a mandar mensagem. Eu acho isso tão generoso nela, porque agora ninguém sabe, né? Ninguém fica sabendo disso. E é de verdade, né? Você então, tá fazendo até agora. É disso que eu tô falando. É. Se depois de 25 anos, isso tá mais legal que antes, a gente conseguiu achar um lugar que, assim, a gente nunca saiu para jantar com a Carla. Não vou ser hipócrita, falar, minha amiga, que nem a Carvalho, que nem o Jacaré. Não existiu esse lugar. A gente se trombou só em ambientes profissionais.